Inclusive filmando aqui, ó. Obrigatório o cinto de segurança, né? Inclusive as pessoas estão de pé. Tinha lugar lá. Tinha lugar. Olha, pega a passagem que deve ter um número. Cadê? Não, vou ligar. Então, para onde? Os quatro. Deixa eu sentar no chão, não é? Então, tchau. Deixa eu voz aqui, pode ir lá. Parece que é passagem para mim. Parece que é passagem para mim. Sente. Pega a passagem, um mês antes. É 0. Provavelmente não deve ligar de celular. Zero 800 880.